familiar de todo mundo. Não esquece mais uma vez de fazer o quê? Se inscrever no nosso canal ali, ó. Deixa aquele joinha para fortalecer nosso canal. Muito obrigado. Gente, na verdade é assim, eu falo inglês, né, sabe? Eu não falo português, eu estou aprendendo ainda. Eu tenho vários amigos que vai se inscrever no meu canal, que fala inglês, que é de Gana, Estados Unidos, no mundo inteiro que fala inglês. Então, às vezes, vou colocar um pouquinho de português e um pouquinho de inglês, tá bom?